respira profundamente e permite que cada partícula de ar que entra no teu corpo traga consigo uma sensação de renovação e calma absoluta. Imagina que o som da minha voz é um fio de seda que te conduz para longe das preocupações do mundo exterior, guiando-te até ao coração de uma floresta antiga onde o tempo parece não ter pressa. Nas encostas da lendária Montanha das Brumas Eternas, onde as árvores são tão altas que as suas copas conversam diretamente com as estrelas, vivia Sol. Sol era um pequeno esquilo, uma criatura de movimentos rápidos, orelhas pontiagudas e uma cauda que parecia uma nuvem de pelo capturada pela brisa. Ele tinha olhos escuros e brilhantes que captavam cada detalhe da floresta, mas dentro dele morava um segredo pesado. Sol tinha um medo avassalador de alturas, uma ironia cruel para um ser cujo destino natural deveria ser saltar entre as nuvens e os ramos mais altos. Enquanto os seus irmãos e irmãs subiam com uma agilidade divina, rindo e brincando no topo das árvores, Sol ficava cá embaixo, prisioneiro do mundo das sombras. Ele vivia entre o musgo úmido, as raízes retorcidas e os arbustos rasteiros, sentindo-se um estranho na sua própria pele. Ele olhava para cima e a simples visão da distância entre o chão e o primeiro ramo fazia o seu pequeno coração bater contra as costelas como um tambor frenético em plena batalha. O seu único conforto era um pequeno bracelete azul, tecido com fios de linho pela sua avó, que ele acariciava com as suas pequenas patinhas sempre que a ansiedade ameaçava paralisar os seus sentidos. Aquele azul do bracelete era o seu céu particular, o único que ele se atrevia a olhar sem sentir que o mundo estava a desabar. O medo de Sol não era apenas o medo de cair, era o medo de não ser suficiente, o medo de que o seu corpo falhasse e que o abismo o engolisse para sempre. Mas a segurança sem crescimento é apenas uma prisão dourada, e Sol sentia que a sua alma estava a murchar na sombra. Tu que me ouves agora, talvez também carregues as tuas próprias correntes invisíveis. Talvez olhes para os teus sonhos como se fossem cumes impossíveis, sentindo a vertigem de apenas imaginar o sucesso. Mas lembra-te que a vida exige a verticalidade. Sol percebeu que ao evitar a altura, ele estava a evitar a própria essência de ser quem ele era. Certo dia, um aroma fresco de resina e neve vindo do cume sussurrou-lhe algo que mudou tudo. Ele sentiu que a dor de nunca tentar estava a tornar-se maior do que o medo de falhar. Com as patas a tremer, ele aproximou-se do tronco da árvore mais antiga e cravou as garras na casca rugosa, decidindo que aquele seria o dia em que o seu desejo de ver o sol seria maior do que a sua necessidade de estar seguro. O silêncio da subida é uma música que só os corajosos conseguem ouvir. À medida que Sol ganhava os primeiros metros, o som do chão, o estalar das folhas secas e o murmúrio dos riachos começou a ser substituído por um zumbido constante, o som do vento a passar pelas agulhas dos pinheiros. Cada movimento era uma luta entre o músculo e a mente. Sol sentia o peso da gravidade a puxar a sua cauda, como se a terra não o quisesse deixar partir.
O medo tentava o seu último truque, sussurrando-lhe ao ouvido que o ramo seguinte iria partir ou que as suas garras não seriam fortes o suficiente para segurar o seu peso. A vertigem atacou-o a meio do caminho, no momento em que ele cometeu o erro de olhar para trás e viu o vazio a crescer sob as suas patas. O mundo girou, as cores da floresta misturaram-se num turbilhão e Sol fechou os olhos com tanta força que sentiu as pálpebras tremerem. Foi nesse momento de pânico absoluto que ele encontrou um velho habitante das alturas, um esquilo de pelagem acinzentada que se movia com uma calma quase sobrenatural. O ancião não lhe deu palavras de pena, mas sim de sabedoria. Ele explicou que o segredo do equilíbrio não estava na força das patas, mas na rendição ao movimento. Se lutares contra a árvore, ela derruba-te. Se te tornares parte dela, ela eleva-te. Sol percebeu que o medo era apenas uma resistência ao fluxo da vida. Ele respirou fundo, soltou a tensão dos ombros e permitiu que o seu corpo seguisse o balanço do ramo. Ele sentiu a elasticidade da madeira, a força silenciosa da seiva que corre sob a casca e compreendeu que não estava lutando contra a montanha, estava a subir nela. A coragem transformou-se em fluidez. Ele já não era uma vítima da altura, mas um explorador da imensidão. Cada salto entre ramos tornou-se uma dança, uma afirmação de que ele pertencia àquele lugar tanto quanto as aves que o observavam com curiosidade. A subida continuou, agora com uma paciência sagrada, onde cada centímetro conquistado era uma pequena vitória sobre a imagem limitada que ele tinha de si mesmo. Entras agora num território onde a visão se torna inútil e apenas a intuição pode guiar os teus passos. Sol encontrou-se envolto pelo reino do nevoeiro, uma brancura imensa e fria que engoliu o mundo e o deixou suspenso no nada. Ali não havia em cima nem embaixo, apenas o silêncio denso das nuvens que pareciam sussurrar as suas dúvidas mais profundas. No nevoeiro, o medo torna-se criativo. Ele cria monstros onde existem apenas sombras e abismos onde existe apenas chão sólido. Sol parou, sentindo a umidade pesar na sua cauda e o frio penetrar no seu pelo. Ele sentiu-se pela primeira vez verdadeiramente sozinho, longe da segurança da terra e longe da luz do sol. Mas no centro dessa solidão, ele lembrou-se do bracelete azul. O azul não era apenas uma cor, era uma promessa de que o céu continuava lá, mesmo quando estava escondido. Ele percebeu que a coragem no meio da incerteza é a forma mais elevada de fé. Se não podia ver o caminho com os olhos, teria de o sentir com o coração. Ele começou a usar os seus outros sentidos, o cheiro do líquene molhado, o toque do musgo que indicava o lado norte da rocha, a vibração do ar que anunciava os espaços abertos. O nevoeiro não o estava a perder, estava a ensiná-lo a encontrar-se.
De repente, a névoa abriu-se como uma cortina mágica, revelando um lago de montanha tão imóvel que parecia feito de vidro. Sol aproximou-se e viu o seu reflexo. O esquilo que o olhava de volta não era o ser assustado que vivia nas raízes, era uma criatura de olhar firme e presença sólida. O lago mostrou-lhe que ele era vasto como a própria montanha. Ele bebeu daquela água pura e sentiu uma força ancestral renovar cada fibra do seu ser. Ele já não subia para provar nada a ninguém, subia para honrar a vida que pulsava dentro dele. Chegaste agora à face de cristal, o desafio final onde a gravidade parece reclamar cada grama do teu esforço. A parede de rocha nua brilhava sob a luz da lua, fria e indiferente às lutas dos pequenos seres. Aqui não havia a proteção das árvores ou a suavidade do musgo, era apenas sol e a pedra bruta. O ar era tão rarefeito que cada inspiração parecia um combate, e o cansaço começou a pesar nos seus membros como chumbo derretido. Por várias vezes, as suas garras escorregaram no gelo e o som das pequenas pedras a cair no abismo ecoava como um aviso. Mas Sol já não ouvia os avisos do medo, ele ouvia apenas a canção do cume. Ele subia com uma lentidão sagrada, focando-se apenas no próximo milímetro. Num momento crítico, a poucos metros do topo, a sua força pareceu falhar por completo. Ele ficou pendurado por uma única garra, o seu corpo balançando sobre a imensidão negra. O pânico tentou sussurrar que era o fim, que ele tinha ido longe demais para alguém tão pequeno. Mas naquele silêncio absoluto, ele sentiu o calor do bracelete azul contra a pele. Ele lembrou-se de que não estava ali por si mesmo, mas para provar que o espírito não tem tamanho. Com um grito silencioso que ecoou pelas estrelas, ele reuniu a última reserva de energia e puxou-se para cima. As suas patas tocaram na neve macia do cume e por um instante ele ficou imóvel, sentindo a terra firme debaixo de si. Ele tinha atravessado seu maior terror e emergido do outro lado como algo novo. O abismo já não era uma queda, era o pedestal que o sustentava.
topo da montanha das brumas eternas é um lugar onde o céu e a terra se fundem num abraço eterno. Sol sentou-se na rocha mais alta, a sua cauda longa e majestosa descansando sobre a neve imaculada. Ele estava acima das nuvens, acima das tempestades e acima de todas as dúvidas que um dia o acorrentaram ao chão. O silêncio ali era sagrado, uma paz que parecia vir do próprio centro do universo. De repente, uma linha de fogo dourado cortou o horizonte e o sol começou a nascer, transformando o mar de nuvens num oceano de ouro fundido. Sol viu o mundo lá embaixo, as florestas, os rios e as raízes, e percebeu que nunca tinha sido pequeno. Ele apenas tinha estado a olhar do ângulo errado. A coragem tinha lhe dado olhos de águia. Ele percebeu que o medo continuaria a existir, mas agora ele era o mestre do medo. Ele já não via obstáculos, via apenas o cenário da sua própria evolução. Tu que terminas esta jornada comigo, leva esta clareza para a tua vida. Os teus problemas, vistos da altura da tua coragem, são apenas sombras que o sol acaba por dissipar. Sol começou a descida, mas agora levava o cume dentro de si. Ele voltaria para partilhar a luz com aqueles que ainda viviam na sombra, ensinando-lhes que a altura não é algo que se teme, é algo que se conquista. Descansa agora nesta paz absoluta, sabendo que és infinito e que o céu nunca foi o limite, foi apenas o início.